Um foragido da justiça, ele foi preso. Arma e munições apreendidas, isso foi na região Nordeste Mineira. Segundo as informações, o homem tinha saído da prisão por benefício da justiça e não tinha voltado. Ih, aquelas 30 dando um falatório, né? Agora que a turma tá acordando, né? Ih, Fantônio, essa saída aí... o problema não é a saída, o problema é a não volta, né, Fantônio? Muito bem, Nicomedes, vamos colocar aqui as coisas. Primeiro, a Polícia Militar cumpriu uma ordem judicial de busca e apreensão expedida pela Justiça em Teófilo Otoni para a verificação no imóvel no bairro São Jacinto. E os militares prenderam uma pessoa porque encontraram uma pistola Mauser M1932, além de cartuchos intactos, cartuchos deflagrados, e por essa razão o cidadão foi levado para a delegacia. Essa é uma condição. Aliás, tem até a foto dessa arma aí, Nicomedes. Eu não entendo de arma, não sei mais entendido, depois você me dá detalhes aí, que eu não conheço esse tipo de arma, não. Pode ser uma arma muito antiga, e há quem fale até que ela possa efetuar tiros sequenciais, tipo uma submetralhadora. E numa sequência, numa outra ocorrência imediata, os policiais estavam fazendo uma ronda por várias partes da cidade e observaram um cidadão que estava em um estabelecimento comercial, um bar, e como ele é uma pessoa já conhecida no meio policial, resolveram fazer uma abordagem ao cidadão. E aí, feita a verificação, nada de ilícito, mas aí foram consultar o nome dele. E ó, havia um mandado de prisão contra ele. E esse cidadão suspeito declarou aos militares que esse mandado, por quê? Porque ele havia saído da unidade prisional, onde cumpria a pena, estava no processo de ressocialização, estava no processo de cumprimento e pagamento a sua dívida com a sociedade e não retornou. Então, por essa razão, Nicomedes, ele deveria ter retornado no dia 28 de dezembro. Onde é que ficou 28 de dezembro? E ele não retornou. Nessa situação, foi dado voz de prisão e o cidadão foi levado para a delegacia e já está recolhido à unidade prisional para ser apresentado o caso dele e as justificativas dele ao juiz da vara de execuções criminais. Por que que ele recebeu esse benefício? Porque, é claro, para receber esse benefício, ele teria que ter tido um bom comportamento. E por que que ele não voltou? Vai ter que responder. Então, aí, Nicomedes, as duas situações. Primeiro, do cidadão que foi conduzido à delegacia por posse ilegal de arma de fogo, e esse que é um foragido, porque ele não se apresentou.